noite, torcedor fantástico. 1 minuto e 20 e tantos segundos aí de olé, né? Legal, né? Que maravilha! Santos 2-0, mas poderia ter sido 4, 5, 6 ou até 7. O Santos precisou de 20 minutos para liquidar o time do Palmeiras ontem no estádio da Vila Belmiro. Tá de parabéns o Santos. Eu acho até que o torcedor gostaria demais, mas o Santos acho que mostrou um pouco de maturidade. Mas foi bonito, né? Foi bonito de ver. Colocar na rodinha, fazer graça. O time do Palmeiras não deu um chute pro gol. Então, o Santos venceu por 2-0, né? E eu comecei a falar aqui porque eu fiquei tão empolgado e nem me apresentei, né? Eu sou o Vanderlei Correia, sou jornalista, torcedor do Santos Futebol Clube e tô aqui para falar de Santos. E já comecei a falar de Santos. Primeiro eu comecei a mostrar esse show aí de olé, a torcida gritando, aquela maravilha toda. Mas foi legal, né? É muito bom você ver o seu time jogar bem e ganhar. O Santos estava merecendo uma vitória dessa diante de um rival. Eu tava falando com... Quem que eu falei? O Daniel Perondi. Ele tava comentando, não sei o que, clássico. Eu falei, ô Daniel, antes do jogo. Eu não gosto de perder. Não gosto de ver meu time perder. Perder clássico, então, eu fico tiririca da vida, tá? Agora, eu só negocio a derrota em clássico em uma situação. Se o meu time for campeão. Aí tudo bem, ele pode até perder um clássico. Eu tava falando das confrontos entre Santos e Palmeiras. Em 2010... que o Santos perdeu por 4-3 pro Palmeiras no Campeonato Paulista, mas o Santos foi campeão em cima do Santo André. Então, não tô nem aí se perdeu o clássico, o que importa é que ele ganhou o título. Agora, se ele não ganha o título, aí eu quero ganhar os clássicos. Ah, mas aí eu quero ganhar os clássicos. Nós vamos pegar o São Paulo agora em casa. Vamos pegar o São Paulo. Daqui uns dias a gente vai pegar o São Paulo. Esse eu faço questão de ganhar. Então pronto, aí passamos todo mundo. Passamos, vencemos o Palmeiras, vencemos o Corinthians, vencemos... E quero vencer o São Paulo também. Título é outra história, mas por enquanto, pra garantir, vamos ganhar os clássicos, né? Que isso faz bem danado. Eleva o moral da torcida, o torcedor fica animado. Tudo fica mais branco lá na Vila Belmiro. Ou fica mais preto, como diz o nosso querido Emicida e o Mano Brown. Time de branco e de pretos. Por isso que eu tô de preto hoje aqui, ó. Pra homenagear o time de branco. Né? E foi isso. Apesar que os gols ontem... Foi o Pretinho, nosso neguinho, nosso Marinho, que fez um dos gols, né? E o outro foi o Gustavo Henrique. Mas eu queria agradecer os mais de 230 pessoas que participaram da minha live ontem. Ah, pô, Vanderlei, mas pô, 200 pessoas? Meu, era tarde, o jogo acabou 11h30, comecei a live, era 11h45. A galera entrou e começou a participar e a gente não parava de falar, cara. Foi muito gostoso depois dessa vitória. Eu tinha feito a primeira live contra o Fluminense. Ah, meu, agora eu vou fazer direto. Esse negócio aqui é bom demais. Mas foi legal, foi gostoso. A gente bateu muito papo, trocou muitas informações. E a Patrícia, ela é santista. Ela é santista fanática, casada com um santista fanático. Depois tem que falar o nome do seu marido aí pra mandar um abraço pra ele. Ela falou assim, o Sampaoli... O Sampaoli é um Kinder Ovo. Sabe o Kinder Ovo? Aquele ovinho assim que cada ovo é uma surpresa. Cada escalação do Sampaoli é uma surpresa. Quem aqui, vocês que estão assistindo esse vídeo, imaginou que o Pará fosse entrar jogando nessa partida de ontem? A gente estava falando em Vitor Ferraz. Todas as possíveis escalações eram Vitor Ferraz. Por isso que eu falei antes. Gente, ninguém acompanha o treinamento. E essa escalação é do Sampaoli. Não adianta. Isso aí é mais fácil se acertar na Mega Sena do que se acertar uma escalação do Sampaoli. Ele meteu o Jean Mota, que jogou bem ontem. Já tinha jogado bem contra o Vasco, pelo menos enquanto aguentou. Ele colocou contra o CSA. Ele colocou o Pará. E aí ele arrebentou com o Palmeiras. Porque ele bloqueou aquele lado direito ali. O Parazinho ficou só para impedir as descidas do Dudu. E ele faz isso muito bem, parabéns ao Pará. Jogou pra caramba, igual os tempos de 2010, 2011, que ele jogava no Santos. Né? Ele anulou. O que o Dudu fez no jogo? Fez nada, tomou um chapéu ainda do Thailson. Então foi um nó tático. Foram 20 minutos de um nó tático, onde o Santos fez 2, poderia ter feito 3 e 4. Não fez. Tudo bem, tirou o pé, segurou... Foi muito intenso. O time do Palmeiras, quando acordou, já tava 2-0, meu amigo.
Tava 2-0 e assim, os caras não conseguiram. Não, o time do Palmeiras não correu, não correu. Mas o Santos colocou ali 60 e tantos por cento de posse de bola. Teve show de olé, teve uma série de coisas. O Santos não fez mais porque não quis. Porque não quis. Se poupou, literalmente se poupou, segurou. O Everson não fez nenhuma defesa. Aliás, fez uma defesa com peito, uma hora que a bola veio alta lá. Com moral, né? Ele defendeu o pênalti contra o Vasco e tal. A torcida... Agora, vamos lá. Vencemos o clássico, reassumimos a segunda colocação. Somos o segundo por critério de desempate. Temos o mesmo número de pontos do Palmeiras. Próximo jogo do Santos é contra o Internacional. Um jogo difícil. O Internacional acabara de demitir o técnico Dair Helman. No final da tarde dessa quinta-feira agora. Deve vir um técnico interino. Normalmente, o time grande, quando troca de técnico, cara, tem um efeito assim que é aquela coisa que é o seguinte. Os jogadores que não estavam jogando... Lembra quando aconteceu o Santos de Cruzeiro? Eu falei, olha, Cruzeiro vem com técnico novo, isso, o jogador que não estava jogando vai querer jogar, que o jogador que era titular absoluto dorme titular e acorda reserva, e vice-versa, quem dorme reserva acorda titular. Então tem uma série de coisas assim que pode acontecer. O jogo é lá em Porto Alegre, no Beira-Rio. Esse jogo será no domingo, tá? Esse jogo estava marcado para segunda-feira, mas foi antecipado para o domingo. Bom para o Santos. Agora, é um jogo difícil. Mas eu quero lembrar o seguinte, que o Santos, no primeiro turno, ele perdeu para o Palmeiras de 4-0, e aí ele ganhou, ele empatou com o Internacional por 0-0 na Vila Belmiro. Daí em diante, ganhou do Ceará fora, ganhou do Botafogo, foi ganhando, fez aquela sequência. Nós já estamos com 3 partidas, já subimos aí nas últimas 3 rodadas, 9 pontos. Voltamos para a segunda colocação. Então, tem condições sim de... Agora, tem que vencer, né? Pô, Manderlin, mas venceu o Inter fora de casa? Meu amigo, você não quer chegar lá em cima? Não quer beirar ali, se aproximar do Flamengo, que vai jogar, jogou nessa quinta-feira, mas com a hora que eu gravei não tinha jogado ainda? Não sei se tá com 8 ou se tá com 5 pontos, ou se tá com 6 pontos, talvez pode ter empatado. Se perdeu, ficou com os mesmos 5 pontos. Melhor pro Santos. Quem quer rir, tem que fazer rir. Se o Santos quer rir, meu amigo, e quer encostar no Flamengo, esse jogo contra o Internacional, que acabaram de perder o técnico, essas coisas e tal, é um jogo para o Santos ir lá e ganhar. Ah, mas o Carlos Sanches não joga. Mas volta o Evandro. Não, mas tá faltando o Soteldo. Meu amigo, tem o Thailson, tem o Marinho, tem o Lucas Venuto, que entrou bem pra caramba ontem. Ah, mas a zaga tá completa. Vai com 3 zagueiros, vai com 2. Com 2 zagueiros ontem foi fantástico. E é isso, tem que pensar na vitória, tem que pensar grande e tem que ir para cima do Inter para buscar a vitória. Agora, é um jogo difícil, é um jogo fora de casa, não é todo mundo que vai lá e ganha do Inter em condições normais. O Inter jogando com apoio do seu torcedor é um time muito forte. O time vem de condições, perdeu pro CSA, 1-0. Então, imagina como esses caras estão mordidos e querem dar uma resposta para sua torcida. Perdeu a Copa do Brasil, foi eliminado da Libertadores, precisa dar uma resposta para sua torcida. Então, não será tarefa fácil. Não será tarefa fácil. Mas, meu amigo, quem tem o Kinder Ovo como técnico, que cada escalação é uma surpresa, eu espero tudo. Inclusive a vitória, principalmente a vitória. E temos que ser confiantes e acreditar no Sampa, porque ele é o cara. Vamos mandar uns abraços aqui na Sessão Aguila? Ah, só para lembrar é o seguinte, já vão para 11 anos então de Campeonato Brasileiro que o Santos não perde o Palmeiras na Vila. Põe mais um aí para conta 2-0, tá bom? Olha, eu quero mandar um abraço especial aqui pro Alexandre Daniel, o Niel, lá de Garanhuns, no Pernambuco. Ele entrou em contato comigo para fazer esses thumbnails aqui. Ele que fez esse thumbnail. Essa é a imagem inicial que aparece no meu vídeo aí. O Tabu continua, o Sampaoli por ali. É isso aí. Muito obrigado, Niel. Um abraço para você. Obrigado mesmo, tá? Vou mandar mais abraços aqui. Olha só. Tô morrendo de sono, gente, porque eu dormi pouco essa noite, viu? Fiquei até uma hora e tanto da manhã conversando com vocês aí. E hoje o trabalho foi puxado aqui. Mas eu quero mandar aqui o Samuel Feitosa. Ele que
manda um abraço aqui pro Santos, tá contente, é isso aí, tamo junto, Samuel. Ele que é de Água Branca, do Sergipe, mandando um abraço aqui, assistindo aqui. O Anilton Soares, o Jamil Gonçalves, o Iberlan Zaran, parabéns pelo canal, obrigado Iberlan, vamos lá, tamo junto, meu querido. Genilson Alves dos Santos, ele é de Guarulhos, mas mora em Praia Grande, acompanha o nosso canal aqui também. Muito obrigado pela audiência de vocês aí, acompanhem, podem comentar e olha, assim que der, eu sempre mando um alô pra vocês aí, tá bom? Júlio Barucci, Santos poderia ter goleado, também acho, Júlio, mas tá bom. Eu prefiro 2-0 agora e 1-0 contra o Inter lá e ninguém machucado e belezinha. É isso que eu prefiro, na atual circunstância de encostar de novo no Flamengo, né? O Otávio José, orgulhoso do Santos Futebol Clube. Eu também tô, cara. Eu também tô. Quero mandar um abraço pro meu amigo Silas Oliveira, lá de Londrina, no Paraná. Era vizinho de sítio dos meus primos. Irmão do Daniel Baiano. Tudo santista. Ele já me mandou uma mensagem no Facebook me cobrando. Não vai falar sobre a vitória do Santos? Tô falando, Silas. Tá aqui. Abraço pra você, meu querido amigo Silas. Fantástico torcedor do Santos também, hein? Fica com Deus aí, meu amigo. O Jussa Souza. Esse Santos que eu quero ver, é esse Santos que nós queremos ver, jogando desse jeito, com essa intensidade aí, é isso aí mesmo. Luiz Gobigol de Tupã, um abraço para você, a todos os seus telespectadores aí da TV Universitária, você que apresenta o programa esportivo, obrigado Luiz, obrigado a todos os tupanenses, né? Obrigado a vocês aí, quero mandar um abraço especial pro meu amigo Laudivino, lá de Porto Velho, Rondônia, obrigado, Jaci Paraná que tá morando agora, lá em Rondônia, tá longe, hein? O Juarez da Flórida acertou o placar, hein, Juju? Você é o cara, rapaz. Sempre participando aqui, mandando aquele alô. E olha, parabéns, viu? Parabéns mesmo. Obrigado aí pra vocês que participaram, que comemoraram, que tiraram sarro. Porque o bom de vencer o clássico, quando a gente perde o clássico, não tira o sarro? Então quando você vence, meu amigo, tira sarro mesmo. Tira sarro mesmo. Na live ontem tinha um monte de gente falando, meus filhos vão pra escola felizes amanhã. Cara, eu sei o que é isso. Porque eu sofri na década de 90, o Santos não ganhava de ninguém. Não ganhava um clássico, era a coisa mais difícil o Santos ganhar um clássico. E os coleguinhas tudo tirando sarro, São Paulino, Corintiano, Palmeirense. Aproveitem. Aproveitem mesmo, curtam essa vitória, que valeu. E agora, a partir dessa sexta-feira, o time treinou já hoje. São Paulo conversou, falou com a imprensa e tudo. E nessa sexta-feira eu volto com um vídeo completo aí pra falar sobre o Santos, os preparativos finais desse jogo aí contra o Internacional. O Santos joga, treina nessa sexta-feira, recupera quem tiver de recuperar, treina no sábado de manhã e na parte da tarde viaja a Porto Alegre, porque no domingo vai enfrentar o Internacional. Pra cima dele, Santos. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Vai pra cima dele, Santos. Vai com determinação. Agora quem dá bola é o Santos. Quer mais? Se quiser eu fico aqui até de noite aqui cantando pra vocês as musiquinhas. Aqui. Parabéns à torcida jovem, parabéns ao Branco, parabéns ao Carlinhos, os grupos aí de WhatsApp que agitam na hora dos jogos de futebol. Vamos lá, gente. Agora o foco, já comemoramos bastante, agora é pensar energias positivas pro jogo contra o Internacional. Pra cima dele, Santos. Essa sexta eu tô de volta. Tchau, tchau.